que ela sai limpa e banho. Ai, Tami! Quer saber aquela porca? Chamou um pila duas vezes. Coitada da gaja, é mesmo porca. Porquê que eu tenho que fazer a mesma coisa? Alan, vem-me salvar. Porque olha na merda, tu ignoraste-me. Vem-me, Deus. Vai, eu mostro o perro, fica mal na merda. Ai, que merda, o que é que a gala quer? Irmão, é mesmo porco, aquelas essas porcas, sem estilo. Sim, ele. Mãe! Ah, tá ali o banho! Mãe! Oh, que merda, nunca mais sai daqui! Que merda! Mamãe! O que, Alan? Van? Vieste salvar-me! Meu herói! Vem! Vem, mora-me! King Kong! Olha a máquina! Miau! Ah, minha porta é tua, Mia! Conseguiste pôr a escassa lá, para funcionar. Diga-te! Ah, minha filha da merda, vais falar um punho! Se me chamas outra vez pila, dou-te uma pila! Desculpa lá, pela piloca que te dei!